Quem fala é o Fox Game e hoje estarei trazendo um vídeo. Peraí. Não. E capricha no like. Hoje estarei fazendo vídeo de slime com apenas 2 ingredientes. 2. O primeiro é detergente, já tem um pouquinho aqui. O segundo é o shampoo. Agora a gente bota um pouquinho de shampoo aqui, ó. Onde é que tá o detergente? A gente precisa de um recipiente. Aí, agora a gente vai misturando aqui, ó. Vamos lá, a gente vai misturando. Vai começando a dar com licença. Deixa o like. Ó, viu? Ela fez deixa o like. E vai começando a dar certo. Depois que ficar assim, ó, nessa consistência aqui, ó, e aqui nessa consistência, você deixa na geladeira por apenas 1 hora. Agora, vamos deixar lá na geladeira e eu volto com vocês quando estiver pronto. Galerinha, esse canal precisa de várias coisas, tipo assim, de várias formas. Slime, brincadeira, brinquedos. Bom, mas vai ser de várias. Mas vai ser de várias coisas, como eu disse. E pá! E quando estiver pronto eu volto com vocês. Até mais e foi. Pessoal, eu ainda não tinha testado essa receita. É por isso que eu não sabia se dava certo. Aí é por isso que ela ficou assim, ó. Ela ficou assim, ó. Mas eu não sabia se dava certo. Não tentei fazer. Por causa que não dá. Então, mas por favor, deixe o like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Até mais e fui!